Sei lá. Cadê? Qual é o nome da sala? Ó, Vivi. Ó, Maíra. Acho que você tem. Acho que tem o sujo de sempre mais. É, acho que não. Onde não? Estranho. Tá aparecendo uma pessoa conectada. Eu, que o Bruno vai entrar agora. Tô falando na live. Sempre fica um. Mas tem ninguém aparecendo no total. Tá, já tô baixado. Tá na frente ou no armário aqui do lado? Abre o armário, não sabe ficar para as coisas, não? Aqui, ó, uma seringa, peguei. Não, aqui, cara, tira aqui dentro. Só abrir, não gosto, ela tava aqui. Peguei. Pra mim nem dava pra abrir. A gente vem, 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 vem. Vem logo. Não tá dando pra essa aí. Tem que sair de perto, né? Vocês vão ficar em cima, como que a porta... Tu vai abrir a porta, se a porta ali puxar, como tu vai conseguir passar assim? Ó, espero que seja o dardo aqui, não a... Ah, a pistola. Dei pra mim. A pistola aí. Eu. Peguei já. Agora a gente tem que arrumar a chave pra essa porta aqui. E aqui vai estar 12 ou o dardo. Para de ficar jogando de bagulho, gente. Agora, ó, entra na sala e olha as portas assim, né? Abre as portas. Deixa eu entrar no celular da minha avó pra ver a live. Achei mais dado. Minha avó falou que o celular dela tava 2%, tá 71%. Vai, maluquica. Só se na minha avó. E na minha avó. A minha avó também. Mas é mais tua do que a minha. Bruno Lopes. Onde que vocês estão? Até agora eu não vi de novo. Bruno Velogues. Velogues. Tá onde, Bruno? Eu tô por aqui, cara. Aqui, ó. Cadê? Tá bom. Você acabou de passar. Você tá fugindo de mim, porra. Como que. Para de ser doente. Tô parado. Aí. Tá e o Bruno? O cara tá parado aqui nessa sala aqui, ó. Ah. O Kevin, abre as gavetas, abre tudo pra ver se acha a chave. Ó, tem um lugar aqui tudo escuro. Achei a 12. Pega aqui, que é a 12. Aonde que tu tá? Eu não te vi. Aqui, ó. Olha aqui. Vem cá, me segue. Olha pro lado, cara, praga. Calma, tá valendo tudo. Cabeção. Aqui é a 12 aqui. Aí se. Deixa alguma coisa. Achei um. Cadê? Tipo de fio. Aqui. Achei um. Aonde um que acha a munição dela? A gente tem que procurar. Como que eu vou saber onde acha? Tem como tirar ela da mão? Não. Só se jogar ela. Ih, caiu. Caiu tudo. Não tem nada. Tem ninguém comigo? Você come esse cara mesmo. Achei uma chave. Cadê vocês? Tô no cruzeiro também. Aqui, ó. Ó, caiu. Você tá com uma pistola. E tá com a 12, eu tô com um dado. Esse bicho é grandão, tá? Eu vi ele. Eu vi ele aqui agora. Aqui, bora abrir a gaveta. Tem seis dois carros na mão, se eu sou. Calma aí, Kevin, pra mim abrir a gaveta. Aqui, achei dado, Bruno. Desliguei a lanterna, filho, pra ele não me ver. Aqui, tá cheio de bicho aqui, filho. Me escondi. Ele tá aqui. Ele tá aqui. Olha aqui, Bruno. Ah, tá, ele é grande. Ele fica em pé. O tamanho é grande, mas só que ele fica... Ele tá aqui, ele tá aqui. Ele fica de quatro. Ele abre a porta, sabe? Ih, a tela do celular tinha desligado. Fudeu, ele abre a porta. Tô escondido. Eu tô atrás do mundo. Tô com medo. Ele abriu a porta e foi precisando de mim, comigo. Sou doido. Mano, tem dado aqui, olha. Pega não.
Deixa eu ver, uma hora eu vou. Tem um em cima da maca. Cara, eu tô com medo de sair daqui, mano. Eu não vou pegar a arma de garra de nada. Gente, vocês têm que olhar a sala, tem que olhar as coisas pra achar. Eu tô parado. Meu, deixa de cara aqui, eu tô parado. Por que você tá parado? Porque tá, o bicho tá aqui dentro. Vocês entram num lugar, fecha a porta, porque o bicho não vai te ver. A não ser que. E só se ele estiver entrando que ele pode ver. Cara, não tá fechando a porta. Aí, fechou. Se afastando a porta. Ih, fudeu, tá aqui parado. Ele? Tá aqui parado. Eu não achei a missão dele até agora. Também da bunda, ele tá com o bagulho na mão. Aqui, ó. Ih, fudeu, fudeu. Ele me viu. Ele tava perto de alguém, ele ia pra cima de alguém. Aí apareceu ele perto de mim nada, eu acabei de ver vocês agora. Não sei de quem era. Aquele aqui, ó.